Fala galera ligada no canal da banda, eu sou o Rafael, consultor técnico da empresa e estou aqui hoje para apresentar para vocês mais um lançamento banda, que é a linha de amplificadores Beat. A gente vai começar apresentando hoje o Beat 800.4, que é o nosso novo amplificador de 800 watts RMS, sendo 4 canais de 200 watts a 1-1 ou 2 canais em bridge de 400 watts RMS a 2-ohms. A linha de amplificadores Beat é uma linha nova que a banda está lançando, é um circuito renovado, um amplificador mais compacto e ainda assim muito robusto, tá? O Beat tem algumas diferenças em relação aos nossos modelos anteriores e a gente vai mostrar um pouquinho dessas diferenças para vocês aqui nesse vídeo. O produto conta com carcaça de alumínio injetado, como já é tradição da banda. Ele conta com terminais de alimentação para cabos 10mm, terminais de saída para cabos 6mm. Além disso, conta com fusível externo de 40 amperes para facilitar aí uma possível troca de fusível. Os controles estão todos na laterais, então eu tenho chaves crossover de 12 dB por oitava Link with Riley, como também já é tradição em toda a nossa linha. Eu tenho as posições flat, que é o filtro desligado, ou HPF em 80 Hz, que é o filtro passa-alta, corta o grave, e eu tenho o filtro LPF em 80 Hz, que é o filtro que corta os médios e agudos. Para maiores informações, mais dados técnicos, o manual já está disponível na nossa página, entra lá no site da banda, baixa o manual, qualquer outra dúvida, escreve para a gente aqui no canal, ou escreve na nossa página lá no Facebook, que a gente vai te responder, tá? E outra coisa, a linha Beat ainda tem mais lançamentos por vir, e já tem um próximo vídeo aí programado para vocês, tá? Não se esquece de se inscrever no nosso canal, para já ver o vídeo em primeira mão. Um abraço e até o próximo vídeo.